Boa tarde, então, pessoal. Começando mais um vídeo no canal Rotina Agro. E para quem não me conhece, meu nome é Manuel e eu falo aqui do sudoeste do Paraná. Tô aqui plantando trigo, a terra bem umidazinha. Fazendo uns pedaços pequenos para mudar para os pedaços grandes. Então, pessoal, quem não sabe, eu sou funcionário, né? Eu trabalho de empregado. Tô aqui plantando trigo pro patrão. Essas máquinas nada é minha, eu trabalho de funcionário, beleza? Como vocês viram, a terra ela tá um pouco úmida, ela não tá ruim de plantar, tá bem boa de plantar. Só porque o problema é onde o pneu da plantadeira manobra em cima, né? E aqui não adianta deixar fazer as cabeceiras depois, é um pedacinho bem pequeno. Vira só em curumaço que ele deixar pra fazer por último a cabeceira. Se fosse um pedaço grande, né? Mas é um alqueire e meio mais ou menos, não. E é dois pedaços, hein? Não compensa deixar pra fazer depois a cabeceira, tem que fazer já. Aí vou. Tô aí plantando. Tive que ir com o caminhão carregar a semente, né? Daí atrás, igual de manhã muito cedo, não conseguia plantar, porque tava muito molhado. Daí tava em outro pedaço plantadeira, fizemos o transporte pra cá. Daí comecei a plantar depois do almoço. Daí tô plantando. Devagarota. Fazendo esse pedaço e mudando no outro hoje, tá louco de bom. O outro pedaço é pertinho, mas igual vai ter que mudar pro transporte. Daí tem que ir fazendo aí. Acompanhando então o vídeo de hoje. Já peço, se você não é inscrito no canal, se inscreva. É um pedacinho bem estreitinho aqui depois que eu der as passadas em roda. Nem vocês vão fazer atravessado, acho que vou fazer descendo mesmo. Deus do livro, aí uma hora me fazer tudo até lá embaixo, se for fazer atravessado. Descendo é 3, 4 passadas. Aí não compensa também fazer atravessado. E é linha pertinha, não corre água. Aquela outra vez sofri pra plantar o trigo aí, tava o dobro de molhado. Uma chuva, chovia, vem dizer, todo dia. Já era mais tarde, no caso, bem mais pro lado do inverno. E sofri aí. Vou deixar no final desse vídeo aí uns vídeos mostrando como que foi sofrido para plantar o trigo aqui nessa fazenda. Mas dessa vez eu comecei ao contrário, comecei pelos pedaços mais ruins da de ver lá em cima do muro, lá, ali, as pedaceiras para lá pro fundo lá da de ver. Comecei tudo nos pedaços menor, mais ruim. A outra vez foi começado pelos melhor. Daí choveu, virou numa coisa. E dessa vez eu comecei pelos mais ruins da de ver lá, ó. Já plantei tudo aqueles lá. E agora é só ir pros melhor. Daí sofre um pouco menos. Patina um pouquinho. Mas pelo menos eu subo. A outra vez não conseguia subir os morros. Tanto que patinava. Finalizando esse pedacinho aqui. Aí vai usar o piloto. Vai sobrar igual. Finalizado aqui. Já tem tudo já. É pesadinho. Já tô em outro pedaço plantando aí no piloto, né? Tem que deixar o bicho velho trabalhar. Não é só a gente. Aqui é uns pedaços mais planos, uns pedaços grandes. E aqui é bom de plantar que tá louco. Fazer a manobra aqui agora. Tô no finalzinho, já vou pegar na outra. Não vou pegar na mesma que eu teria que pegar, né? Certo é fazer sempre uma do lado do outro, no caso das passadas, pra ter o paralelismo, né? O piloto trabalha melhor quando tem o paralelismo. Tô finalizando já, ali tá a estrada ali em cima ali, ó. Daí é um pedacinho aqui pra baixo e daí outro pra lá. Pra cima lá é grande daí. Então essa curvinha aqui, por causa dos pedaços da estrada pra baixo, já terminei. E agora vou fazer ali pra cima lá. É bem grande esse pedaço ali, vai lá pro fundo lá, ó. Bem bom que trabalha pra lá, ó.
ali, dá de ver ali. Desce pra baixo ali. É ali no fundo ali, dá de ver que tem um negócio de lavoura ali, né? Até ali. Bem grande esse pedaço. Só que é cheio de manobra. Eu não pego de um jeito aqui e vou até o final. Ih, tá um monte de tipo de passada. Mas é os pedaços que o patrão tem, né? Só funcionário tem que fazer. Pega uns morinhos a subir aqui. Patina um pouco. Mas com a quantia de peso que eu arrumei lá na frente. Ixi, nem comparação. Você firma bem mais. Agora nem patina quase a dianteira. Sobe de boa. Eu tô plantando na caixa C. Claro, tem lugar onde tem pedra e tem lugar que eu não subo na C. Daí eu arrumo a B. Mas vai embora. Eu acho que faz tempo que eu não falo desse trator, né? Do 7200. Mas esse trator aqui, ele é automático. Ele tem aqui, ó. Tá vendo esse botãozinho alto aí? Ela troca de marcha automática. Eu vou tirar o pé e ver quando vai diminuir. 3, segunda. Tá vindo terceiro. E acelerar também, só que é o giro muito alto, ó. Se tirar o pé, ele vai voltando. Segundo, primeiro. Automático. Só que uma coisa que eu não gosto, ó. Vou dar um apertão aqui, ó. Ó, ele entrou automático ali, né? Então aqui ele troca muito alto o giro, ele vai trocar quase com 2000 giros. Aí gasta demais, né? Aí se você vem aqui e dá outro apertão, ele aparece EC1, deve ser econômico, né? Ele troca ali, quer ver, ó? Cuidinho o giro. Não trocou, ó. Já daria de trocar, né? 1700. 1800. 1850 quando ele trocou demais. Então ele poderia trocar ali com 1500, 1600 giros. E como vocês sabem, a maioria, o meu patrão também tem um 6210M. Ele também é automático. E o M, ele tem a opção de você controlar ali a quantia de giro que você quer para trabalhar no automático. Acho que ele troca, acho que a partir de 1400 giros, até menos. Ele já faz a troca demais no automático. Daí é bom por causa disso. E esse daqui já é muito alto giro. Aí acaba consumindo mais combustível, né? Ou porque no caso o equipamento tá engatado nele, seria pequeno. Só que a semeadeira é grande, né? É pesada. Então uma coisa do automático é de trabalhar isso daí. Se você não controlar o pé ali, ele gasta demais, né? Não precisaria ir lá em 1800 giros me trocar de marcha, né? Mas ele ali com 1400 já poderia aumentar, que ele iria de boa. Pega largo, né? Aí tem três passadas. Essa que eu tô dando seria a quarta. E o tempinho tá bem nubladinho, dá pra dizer que vai chover, né? Mas é só pra frio. Aí depois eu vou plantar. Mesmo sentir que tá essas careiras aí, eu acho. Cortar uns 3 graus de diferença. Pra ficar bom. Não usar o mesmo suco. Atravessar um pouquinho. Desci pra dar uma olhada na semente. Olhem a quantia de azevém que tem aqui. Que eu vou plantar e vou dessecar amanhã ou depois, eu acho. Vamos ver a semente agora. Ih, dá de plantar um monte. Meia plantadeira, hein? Mas é bom descer, dar uma conferida, né? Pra evitar de faltar semente. Tem bastante azevém, olha. Ei, zerar. Bora voltar a plantar. É, apesar do solzinho, deu uma aparecida ali já. Tá se escondendo de novo. Já é 5 horas da tarde. Daqui a pouco já começa a escurecer também.
daí já não tem muita qualidade de vídeo, daí já começa a ficar pior. E não tem muito mais que eu ficar mostrando aí, também vou dar só mais umas passadas. Daí vou desengatar ela e lodar e ir pra casa. Porque se esconder o sol, já fica ruim de plantar, porque revolta tudo a umidade, começa a grudar nas rodinhas da plantadeira ali, já vira uma nhaca de plantio. Daí tchau pra amanhã. Continuar. Vou terminar tudo hoje mesmo. Fica bonito umas passadas assim, né? Bonito de olhar. Eu, aqui era a passada antiga, né? Eu cortei mais que 3 graus. Fica bom, plantio. Mas então, beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Plantio de trigo, com a terra um pouco úmida. Não deu de mostrar muita coisa, mas eu acho que foi um videozinho bom. E lembrando, tem o grupo no WhatsApp. Caso você queira fazer parte, o link tá na descrição. É só você clicar no link que vai rentrar no grupo. Então, se você não é inscrito no canal, também se inscreva. Se gostou do vídeo, deixa o like. E até o próximo vídeo. Tchau!